Beat City. Pérola! Me ajuda! Me salva! Me ajuda! Me salva! O que significa isso? Pique, tá com você. Alguém quer me explicar o que está acontecendo aqui? É o Pique Steven. O Steven te pegou. Agora vai ter que virar Steven. São as regras. Ah, faça-me um favor. Ah, assim não vale. Então, não temos mais jogadores. Tá pronta pro Pique Steven? Avança! Garnet ganha de novo. Não posso ganhar sempre no jogo Pique Steven. Meu nome ele tem, mas o jogo não é meu. Parado! Essa aqui é uma área restrita. Só quem tem autorização especial pode entrar aqui. E eu posso ter autorização especial? Concedida. Agora que está paramentado, vamos investigar. Tá vendo os buracos? O formato e o padrão deles se repetem indefinidamente. Tem gente que diz que é coincidência, mas eu digo que tem alguma coisa além. Tipo o quê? Uma coincidência dupla? Você já estaria sabendo se acompanhasse o meu blog, O Mundo Estranho de Beat City! Eu documento cada coisa estranha que acontece em Beat City. Não dá pra confiar sempre em fatos e livros. Eu vim aqui pra caçar a verdade! Ah, você tá aí? O pai quer que você volte pra lanchonete. Tem um monte de batata frita lá pra você fritar. Essa é a hora do estranho pedir! Eu tô fazendo uma coisa importante aqui! Vai lá me cobrir, vai! Tá bem. Mas essa é a última vez, ou eu conto pro pai. Mas é importante. Não tem nada de importante aqui. E aí? Vai querer ficar com as suas mãos sujas de verdade? Então me segue. Legal! Tô louco pra achar alguma coisa paranormal. Shhh! Eu tô captando um fluxo quântico num estranhômetro. Ali! Que legal! Será que elas caíram do espaço? A minha pesquisa sugere que elas brotaram do subterrâneo. Big Rosquinha. Ronaldo! Olha só isso aqui! De acordo com uma enciclopédia online da qual eu sou usuário/editor, essa espécie nunca poderia pertencer a essa região e nem a essa dimensão! São! Vivemos num mundo estranho, Steven. Mais estranho do que se pensa. E ninguém se importa em saber. Veja meu irmão, por exemplo. Ele vive pegando no meu pé, me mandando trabalhar mais. Eles nunca vão entender. Mas, Steven, tô vendo que você é igual a mim. Sou sim. Então você é alguém em quem eu posso confiar. Tá pronto pro que eu vou te mostrar? A causa da atividade paranormal em Beat City. Peraí, o quê? Este é o meu laboratório. Vai por ali. Bem-vindo à verdade! Ataques de criaturas estranhas. O mar desaparece misteriosamente. Gente cobra! Gente cobra, ou Gen Cobra, está controlando o governo nos escalões mais altos. Olha, a cobra representa o domínio deles em nosso país. O diamante representa suas minas subterrâneas. Ou seus dentes afiados. Os detalhes não importam. Eles nos instigam uns contra os outros com eleições, esportes e com os fóruns de anime. E nós passamos tanto tempo discutindo sobre coisas insignificantes que nunca enxergamos o que é mais importante. E o que é? Que o nosso mundo está sob o controle dessa gente.